reunir em um só local arte, fotografia, música, gastronomia, feira, oficinas e, principalmente, muita experimentação. Assim foram os 11 dias do Fábrica Lab Infinitas, realizado na Fábrica de Ideias em Vitória. A proposta da Fábrica Lab Infinitas era de misturar linguagens e trazer para esse espaço aqui da Fábrica de Ideias essa multiplicidade. Então, a população, né, os frequentadores aqui que passaram por esses vários dias de evento tiveram contato com esse espaço, né, que teve toda uma cenografia pensada. Então, num lado tem os fliperamas, onde a galera pôde jogar, aqui tem a feira criativa, a feira Toc Toc, o espaço de oficinas, o estúdio de TV da transmissão ao vivo, a arena onde rolam os seminários, os shows e tudo mais. Lá fora também exposição de lambe-lambe, um café e tal. Então, assim, é uma experiência que começa no espaço, né? Tem a Biblioteca Estante Livre também, que é um outro projeto nosso que a gente trouxe para cá, para as pessoas conhecerem. Tem um ateliê de serigrafia, onde foram produzidas camisetas com várias telas de trabalho de vários artistas. Então, assim, foi uma programação que trouxe uma diversidade de linguagens e colocou em contato a produção daqui com a produção de outros lugares, porque a gente recebeu também muita gente nesses dias todos. Cerca de 400 profissionais, tanto do Espírito Santo quanto de outros estados, estiveram envolvidos no evento, como artistas, jornalistas, pensadores e pesquisadores. Possibilita também, não só para quem vem participar para assistir ou para fazer uma oficina, esse contato, mas também para os próprios artistas que estão na programação, né? Subiram ao palco artistas renomados, como Rodrigo Amarante, Karina Burr, Alice Caymmi e Silva. O palco também recebeu Guilherme Arantes e Jardes Macalé para workshops. A Orquestra de Paisagens, proposta pelo músico e artista sonoro do Rio de Janeiro, Daniel Castanheira, foi um dos destaques das oficinas na segunda edição do festival. O projeto trata de tentar entender realmente, assim, a cidade, os sons que a cidade produz, né, como elementos possíveis de serem ressignificados, né, de uma maneira mais, enfim, estética. E isso envolve, de certa maneira, produtores de som, eventos sonoros em geral, entender isso na cidade acontecendo, e também os instrumentos musicais e tudo isso, né? Dependendo dos eventos sonoros que a cidade vai oferecendo, que vão acontecendo, os carros que passam, as pessoas que falam, os bueiros que fazem barulho, todas essas coisas, a gente vai interagir com isso, por um lado, captando esses sons, né, e reprocessando eles por meios digitais ali, computadores e tudo isso. E num segundo momento, a gente vai estar dialogando, né, respondendo a eles a partir dos amplificadores, das guitarras, dos instrumentos musicais, do violoncelo e do clarinete que está aqui com a gente, né? A feira Toc Toc marcou presença e um espaço fixo na fábrica. O objetivo era incentivar o empreendedorismo criativo com a divulgação de marcas de moda, design e decoração. É a segunda vez que eu participo da Feira Toc Toc. A primeira aconteceu no centro, ano passado, ocupação numa casa, e agora nessa fábrica. E assim, está sendo incrível, o espaço é maravilhoso, organização, produção pessoal, a atenção. E principalmente, eu acho que é uma das coisas que eu fico mais feliz, assim, é a convivência com os outros expositores. É claro que a gente fica feliz em estar expondo o nosso trabalho, é o principal objetivo e tal, mas essa convivência, troca de ideias, troca de experiência com os outros expositores, é sensacional. Quem foi ao ateliê Jovens Urbanos pôde conferir uma palestra sobre inovação e criatividade. A oficina que eu estou dando aqui chama-se Inovação e Criatividade. É uma oficina onde, na prática, as pessoas vão aprender como inovar e como fomentar a criatividade e ter boas ideias. Na prática, tem sido excelente, porque este evento trouxe pessoas multidisciplinares. Então, as melhores ideias, eu falo, as melhores ideias e as soluções mais inovadoras vêm quando a gente junta uma equipe com diferentes backgrounds. Então, tem uma pessoa de publicidade, um artista plástico, um músico, e assim é que a gente consegue gerar maior inovação. As estudantes, Cíntia e Bárbara, aprovaram a experiência.
Ah, o bom de participar do evento é que a gente pode praticar fora do ambiente acadêmico aquilo que a gente estuda na teoria. Está sendo bem mais prático e a gente está podendo conhecer um pouco mais como que é essa coisa de improviso, e a orquestra sonora também, que é algo diferente, pelo menos para mim. Está sendo bacana. É, eu estou achando bem legal, porque aqui em Vitória a gente não tem muitos eventos como esse, né? Então é uma chance de estar trazendo mais cultura para a nossa cidade. Estou aprendendo bastante coisa que eu posso usar no meu dia a dia, no meu trabalho já. Criatividade, inovação. Então está bem bacana. Quem quiser saber mais sobre o que rolou na Fábrica de Ideias, basta acessar a programação pela internet. Quem assina o evento é o Infinitas, né, que é um canal de conteúdo na internet que discute essa cena, né, essa produção, essa nova música brasileira e essa produção dos coletivos e tudo mais. Então todo esse material, todos esses shows, toda essa programação, ela está disponível agora para quem quiser entrar lá no infinitas.art.br.